Olá pessoal, para mais um vídeo do Márcio. Aqui hoje vamos ver o que traz mais uma das saquetas do mundo da WWE. Para começar, desde já estou a ver que tenho mais um livrinho do manual de instruções. É o meu terceiro, está disponível para quem quiser. É só contactar. E vamos ver quem é o primeiro a destacar-se na lista desta saqueta. O famoso Randy Orton. Vejam só, numa carta normal, a potência deste homem. Sim senhora, SmackDown 91 de ataque. Ainda conseguiu ter mais do que a minha carta anterior, no meu vídeo anterior, onde eu dizia que talvez seria a minha carta mais poderosa do Undertaker, onde trazia 90-90, mas o Randy Orton aqui numa carta normal a conseguir ultrapassar com 91 de ataque. Sim senhora. Sim senhora. 5 estrelas numa carta normal. Potente. Este senhor é mesmo potente. Basta ser a víbora. Não há palavras para descrever. Sim senhora. E o que temos aqui? Quem é este senhor? Durant. Evan Bourne. Evan Bourne. Não estou a ver quem é. Um ataque acima da média. Não está assim tão mal. Um bocado parecido com aquele lutador que lutou agora há pouco tempo com o CM Punk no UFCO, onde o CM Punk perdeu com ele, que está a ser muito falado. É muito parecido com o... Não, não, senhores, eu sei quem é esta personagem. Eu peço desculpas, estava-me a confundir. Eu conheço a personagem. Aqui às vezes não mostra os trajes que eles usam, porque às vezes são conhecidos pelos trajes que eles usam. Mas eu já estou a ver quem é a personagem. É dos dias de hoje. Não é aquela. É um lutador para fazer monte na WWE, para entrar nos espetáculos, porque tem que haver os que ganham tudo e mais alguma coisa, e vão ver os que não ganham, mas que fazem parte do mundo do espetáculo, é obviamente. E este senhor é um deles. E aqui, o que temos aqui é do Round, mais uma figura que eu não estou muito do conhecimento. Deve ser daqui, lá está mais uma das figuras. Não posso falar muito sobre ele porque também não o conheço. Deve ser daquelas pessoas que estão para poder fazer combates, apenas para fazer combates. Não são figuras que por alguma vez se vão destacar. São apenas pessoas. Eu digo, tem que ter pessoas para fazer combates contra outros lutadores. Por isso é que tem, mesmo no rating, só tem 2 estrelas, muito fraquinho. Como eu digo, é mesmo só para fazer combates. E quem é o nosso próximo? O Todd Chrisman. Mais um dos apresentadores do mundo da WWE, SmackDown. Sim, senhora. Já é o meu quarto apresentador, penso eu, do que é o meu quarto apresentador. Quase tenho quase a lista completa dos apresentadores do WWE. Sim, senhora. E aqui o Yoshi Tatsu, uma carta repetida, onde eu já o tenho. Quer dizer, já para quem eu quiser trocar, eu estou disponível. Espero que tenham gostado de mais um vídeo.
E subscrevam-se no meu canal, deixem likes, que eu estou aqui.